E aí galera que acompanha o canal Truck Force, um caminhoneiro da empresa Del Pozo acabou dentro de uma favela, provavelmente após seguir as coordenadas do GPS. Imagina o trabalho que ele teve para manobrar o caminhão e voltar para a rota certa. Canal Truck Force, o canal dos caminhões. Cara, onde é que tem um Del Pozo aqui, velho, na favela aqui, ó? No meio de um barraco aqui da favela, aqui na, do, perto da Coca-Cola, da Fenza, aqui na, na Parque, aqui que bairro que é aqui, velho? Ah, é o Parque Novo Mundo, eu acho. Dá uma olhada, onde o cara entrou com a carreta.